Aí, Davi, vou fazer esse tutorial aí, cara. Eu vou ajudar você. Tô vendo aí no vídeo aí que você tá passando raiva, né? Então vou ajudar. Aí, cara do céu, se controla, calma. Eu vou aí pesquisar o efeito que eu quero, né? Que é o efeito de soco aí. Cara, é tão fácil, só que agora eu não tô mais usando o Y2 Matte. Eu tô agora usando o outro. Daí eu vou clicar em compartilhar e vou copiar o link. Daí eu copiei o link. Agora eu vou lá no Google, parei de usar o Chrome. O Chrome tá chato já. Daí eu vou no Google, eu vou pesquisar o seguinte, ó. Eu não vou pesquisar Y2 Matte. Eu vou pesquisar converter MP3. É isso daí, você vai pesquisar, beleza? Nossa, velho, essa internet tá muito lenta. Nossa, mas pra jogar Free Fire. Até parei de jogar por causa dessa bosta dessa internet. Comenta aí quem joga Free Fire. Aí, eu pulei, mas tá bom. Eu pulei a parte pra carregar. Você vai clicar nesse amarelo aí em cima. Nesse amarelo. Esse daí vai ser bem mais fácil. É muito mais fácil. Não tem comercial que nem o outro é cheio de bug. Nossa, eu também fiquei que nem eu sei. Só passando raiva aquele negócio. Você vai adicionar o link aí. Daí você vai clicar em buscar. Ué, não tá dando. Oxi, oxi. Não, eu tô fazendo tutorial, mas nem tá funcionando o trem aí. Ai, bosta. Tô clicando, galera. Tô clicando. Quer saber? Eu vou ir no outro. Ó, eu vou aí. Clico aí. Espero carregar. Eu vou colar o link. E aperto duas vezes. Tem que clicar duas vezes em buscar. Você clica uma. Espera carregar. Tem que esperar carregar. Agora clica mais uma. Pra aparecer. Aí. Clicou. Daí vai aparecer. Daí você vai clicar no de baixo. Não nesse prêmio aí, não. Nos 160k. 160k. Daí você clica pra baixar. Daí você aperta no download normal. Porque o outro você vai ter que baixar aplicativo. Daí só fazer download. Daí, viu? Daí eu vou sair. E daí eu vou lá no meu reprodutor de música. O meu é esse aí, ó. Reprodutor de música. Esse daí, ó. Eu clico nele. Aí tá carregando, só travando. Eu vou lá em downloads. Não apareceu aí, mas eu fui em downloads. Daí vai ter aí, ó. Galera, eu tô redublando aí, tá? Mas tá funcionando o áudio. Tô redublando porque não deu certo. Eu tinha esquecido de colocar áudio. E se controla, Davi.